Eu acho que ele sofreu um acidente. O que que aconteceu, gente? O que que aconteceu? Já tive um plano. Qual é seu plano? O médico, já volto. Vamos, Mickey, vamos todos. E agora, Márcio, o que, que a gente vai fazer? Eu vou atrás dele. Mexeu com meu primo, mexeu comigo. Bora, bora. Chase, vai ficar tudo bem, tá? O médico já tá vindo, então eu vou ter que ir atrás do Marshall e do Herbal. Tchau. Calma, Chase, vai ficar tudo bem. Marshall, você tá bem? Marshall! Tô chegando, galerinha! Skype, seu helicóptero, tô chegando, de boa! Calma, tá tudo bem! Galera, o bandido, corre! Que é isso? Você está preso! Vem, macho, falar! Prisão! Ei, me tirem daqui, me tirem! Cheguei, pessoal! E você vai preso pra cadeia, vem! Ei, Sky, vamos finalizar o vídeo. Tchau, galera. Que tédio. O que, que é isso? Me tirei daqui! E esse foi o vídeo, galera. Se vocês gostaram, deixa o seu like. Se vocês não gostaram, deixa o seu dislike. E comenta se ficou bom ou não. Se inscreve lá no meu outro canal. Bye!